O Iate Clube de Santa Catarina, Veleiros da Ilha, convocou uma reunião com a ministra da Pesca, Ideli Salvatti, para tratar da implantação do Núcleo de Salvamento e Resgate no litoral catarinense. A ministra da Pesca, Ideli Salvatti, esteve na tarde da última sexta-feira na sede do Iate Clube de Santa Catarina, Veleiros da Ilha, acompanhada do comandante de mar e guerra, Cláudio da Costa Lisboa, capitão dos portos de Santa Catarina, para uma reunião com o comodoro Carlos Bresolin e demais membros da diretoria do Iate Clube de Santa Catarina. A ministra Ideli ouviu a proposta do Iate Clube de coordenar a fundação de um núcleo de resgate para o litoral do estado, tendo como exemplo as organizações europeias e americanas. A navegação na costa de Santa Catarina é uma das mais difíceis do litoral do Brasil. Foi feito ainda, ministra, um pedido de proteção das ilhas no entorno de Florianópolis, último reduto natural de muitas espécies de peixes que são objeto de pesca artesanal e desportiva. E confira agora com Murilo Siqueira, diretamente do Rio Boat Show, o jet ski com suspensão e freio. Hoje o quadro Dicas de Manutenção, diretamente do Rio Boat Show, vai falar sobre um jet com freio e suspensão. Estão inventando coisa, né, Murilo? É, principalmente que o Fernando vai explicar direitinho, mas principalmente quando a pessoa vem em velocidade e ela se sente em perigo, a tendência dela é cortar a aceleração. Então, na verdade, ele fica sem volante, que é o jato que dá a direção, acaba batendo por não conhecer isso. E esse jet com freio fica muito mais seguro, né? É, o que acontece? Para você direcionar o jet, para você mudar de direção, é diferente de um barco, porque o barco tem um leme. No jet não tem um leme, você tem uma turbina que ela muda de ângulo, aí você precisa acelerar para ele virar. Com isso, no caso de uma pessoa que não tem muita experiência, pode acontecer algum tipo de problema em função disso daí. Então o que eles inventaram? Inventaram um freio que é como se fosse um reverso de avião. Você joga o jato para frente e isso faz com que o jet pare. E na média ele para 30 metros antes do que um jet normal. Esse sistema também ele controla a ré. Então hoje, quem está acostumado com jet, você liga o jet e ele fica andando, ele não para. Esse não, ele já fica no neutro, ele fica completamente parado. Então para você fazer manobras em pier, você com essa manete, você liga, tá no neutro, tá parado, você acelera, ele vai um pouquinho para frente. Se parou, ele já tá no neutro. Então é como se fosse um carro. Então fica muito fácil e é um sistema completamente novo e a gente recebeu prêmios da Coast Guard americana em função dessa nova tecnologia que só quem tem é a Bombardier Sea-Doo. Na verdade, tu consegue controlar muito mais o equipamento que tu tem nas mãos, né? Exatamente. Você tem... quem tá acostumado com um carro, com uma moto, vai se sentir muito mais próximo desse produto com essa nova tecnologia. Me falaram também que tem suspensão esse jet. Correto. Além de todos esses sistemas de cruise control, é uma parafernália que tem. E a gente também, outra coisa muito importante é a suspensão. Hoje é um casco sobre o outro. Então a parte de cima, onde fica o passageiro, ela fica suspensa sobre uma suspensão mesmo, ela fica... e você sente como se você estivesse flutuando. Então o que acontece? O conforto ao navegar é muito maior. Não tem mais aquelas batidas secas. Exatamente, a batida ela é amortecida, então você consegue ser até mais rápido com isso, porque esse amortecimento te dá mais segurança.
Então é impressionante, é só andando para descrever o que realmente a pessoa sente com esse sistema. O Náutica de hoje fica por aqui. Se você tiver alguma dica ou sugestão, pode entrar em contato através do nosso blog ou do nosso site. E não deixe de acompanhar o nosso programa nos horários alternativos. Um beijo e até lá! Zone out so much attention. Scream out, I'm in the building.